adoramos, Senhor Jesus, nesta noite, porque Tu és grande. Toma-me, rendido estou aos pés da cruz, me encontrei. O que tenho te entrego, ó Deus. Amém.
o nome dele. Glória a Jesus. Oh, Jesus, recebe a nossa oração, Jesus. Queremos sentir o teu poder, tua glória, Jesus. Sem dúvida, esse lugar não tem poder uma vez mais. Vamos louvar. Deus, eu já te vi na sassa ardente. Deus, também te vi no vento. Deus, eu já te vi na coluna de fogo. Deus, também te vi na nuvem. Mas hoje eu vim aqui pra dizer pra ti: não me deixe subir sem ver tua glória. Senhor, queremos sentir o teu poder, queremos sentir a tua glória, queremos sentir o teu poder.
esse louvor, levanta a mão e diga: recebe, em nome de Jesus, em nome de Jesus. Oh Jesus, queremos receber mais de Ti, Senhor, nesta noite. Recebe a minha glória. Colocar de pé a igreja do Senhor. Aleluia. Há uma unção muito forte pairada sobre a casa do Senhor nesse dia. E o Espírito Santo de Deus está trabalhando. Livro de Hadassa, livro da Rainha Esther, livro de Esther, capítulo 5, irmãos. Livro de Esther, capítulo de número 5. Aleluia. Esther, capítulo de número 5. Aleluia. Louvado seja o nome do Senhor para todos sempre. Deus está trabalhando. Esther, capítulo 5, nos diz assim: sucedeu, pois, que ao terceiro dia, Esther se vestiu de suas vestes reais e se pôs no pátio interior da casa do rei, de fronte do aposento do rei. E o rei estava sentado sobre o seu trono real, na casa real, de fronte da porta do aposento. E sucedeu que, vendo o rei a rainha Esther, que estava no pátio, ela alcançou graça aos seus olhos. E o rei apontou para Esther com um cetro de ouro que tinha na sua mão. E Esther chegou e tocou a ponta do cetro. Então o rei lhe disse: que é o que tens, rainha Esther? Ou qual é a tua petição? Até metade do reino se te dará. Amém? Vamos orar? Pai, no nome de Jesus, estende o teu cetro, Pai, nesta noite para nós. Concede-nos, Pai, o teu cetro de justiça, de paz, o teu cetro de graça, pois a tua palavra diz que é graça sobre graça. Senhor, estende o teu cetro, Pai. Olha para nós com misericórdia e compaixão, Pai, nesta noite. Estende o teu cetro de compaixão. Estende o teu cetro, Pai, nesta noite em nosso favor. Porque havia uma tradição naquele tempo que quem entrasse diante da presença do rei e não fosse chamado pelo rei morreria. Mas Esther foi ali preparada com jejum, com oração. E quando ele olhou para Esther, ela teve graça aos olhos dele. E ele estendeu o seu cetro. E ela, quando tocou no cetro, ele disse: rainha, se tu me pedires até metade de tudo do reino, eu te darei. Senhor, nós estamos diante do teu trono nesta noite. E te pedimos: estende o teu cetro para nós, Pai. Para que possamos tocar no teu cetro, Senhor. Para que possamos alcançar benevolência e misericórdia. Pois teu é o reino. Teu é o poder, Senhor. Vem sobre a tua noiva. Maravilhoso. Poderoso. Rei da glória. General de guerra, leão da tribo de Judá, Deus forte na peleja, grande eu sou, grande é o Shaddai, o Deus que pode, o Deus que tem, o Deus que é. Meu Deus, o que é o problema?
problema para o Senhor, o que é uma situação difícil para o teu nome, para a tua glória. Estende, Senhor, o teu cetro nesta noite. Estende o teu cetro para a tua noiva, para a tua igreja. O ramante ande rei anai, shai remanda canda raplasúria. Vem, Senhor dos exércitos, pelejando a causa do teu povo, respondendo com poder, com poder, com poder, com poder, com poder. Responde no Senhor nesta noite e exalta o teu nome, Pai, sobre este lugar, em nome de Jesus. Glória a Deus. Quantos vieram adorar o nome santo do Senhor? Levante suas mãos. Aleluia. Esse louvor que eu irei louvar tem por título Lugar Secreto. Eu não sei como está a tua vida. Talvez aconteceram coisas que te afastaram da presença do Senhor. Talvez você já não consegue buscar ao Senhor como você buscava antes. Talvez você não consegue orar ao Senhor como você orava antes. Mas o Senhor, Ele preparou este culto para te dizer: filha, volta. Eu ainda estou no mesmo lugar te esperando. O Espírito Santo de Deus preparou este culto para dizer para a tua vida: filha, volta. Filho, volta. Eu ainda estou no mesmo lugar te esperando. E eu te trouxe hoje aqui para renovar as tuas forças. O Espírito Santo de Deus te trouxe hoje aqui para te dizer: filho, estou renovando as tuas forças. Te renovando as tuas forças para você voltar a me buscar. Renovando as tuas forças para você voltar a orar. Renovando as tuas forças para você voltar a orar como você orava antes. E Ele te diz: volta, filho. Volta, porque Ele ainda está no mesmo lugar. E eu te convido a você louvar ao Senhor comigo essa canção. E fazer dela não somente uma canção, mas uma oração para o Senhor nesta noite. Aleluia. Tu és tudo que eu mais quero. Tua presença.
aleluia. Quantos são templo e morada do Espírito Santo? Diga amém. Glória a Deus, aleluia, Jesus. Glorificado seja teu nome, Santo Deus. Vamos continuar no nome de Jesus. Deixamos.
Adorar o Senhor, diga glória a Deus. Então feche teus olhos agora aí, teu coração, toda a tua alma. Aleluia. Glória a Jesus.
a igreja louvando assim, ó.
Esse nome é maior que tudo, ele é.
forte. Glórias a Deus. Levanta a tua mão direita, eu quero abençoar a tua vida com toda sorte de milagres. Aleluia. Quem crê que essa semana será uma semana diferente? Aleluia. Vou ler aqui uma passagem rapidinho, irmãos. Números capítulo 6, versículo 23 diz assim: falarão a seus filhos dizendo: assim abençoarei os filhos de Israel, dizendo-lhes: o Senhor te abençoe e te guarde, o Senhor faça resplandecer o seu rosto sobre ti e tenha misericórdia de ti, o Senhor sobre ti levante o seu rosto e te dê a paz. Levanta a mão direita, você que crê em milagres. Pai, a tua noiva, a tua igreja, vai pegar o seu melhor, Pai, a sua melhor oferta, vai pegar o seu dízimo, Senhor, nesta noite, e vai oferecer diante do teu altar, Pai, e vai, Senhor, ofertar na tua casa. E eu te peço, meu Deus, que o Senhor venha, meu Deus, dos altos céus, estender a tua mão, levantar o teu rosto sobre o teu povo, com misericórdia, com bênção, e o Senhor possa conceder, Pai, uma semana diferenciada, poderosa em tua presença. Que o teu povo, Senhor, tenha muitos testemunhos essa semana para contar. Que o teu nome venha ser glorificado uma vez mais sobre a terra. Pai, eu quero abençoar a tua igreja, Pai, que vai ofertar, que vai dizimar. O teu povo que está assistindo na live, Senhor, que irão abençoar a tua obra também nesta noite. Eu quero declarar uma bênção sobrenatural, uma bênção grandiosa. Deus de Abraão, de Isaac e de Jacó, assim como o Senhor abençoou Abraão, abençoou o teu povo, assim como o Senhor fez Isaac colher 100 por um, Pai, faz este povo, Senhor, colher, assim como Jacó, Pai, foi abençoado em terra estranha, abençoou o teu povo, Pai. Eu quero declarar toda sorte de bênção, quero abençoar o teu povo para a glória do teu nome, em o nome de Jesus, amém. Oferte, dizime, dê o seu melhor para o Senhor e tome posse do seu milagre em nome de Jesus. Quando todos os meus medos já não cabem.